E o que você tá fazendo aí, velho? Eu tô enchendo a cara. Como assim, você não sabe? Não, cara, fica bêbado, chapado. Tá louco, cara? Pô, e aí? Deixa eu ver se eu vou achar. Não, não vai ver. Não vai ver. Não, não é eu tô pagando. Dá pra tô pagando. Tô pagando. Dá pra ficar chapado em um gole só, cara? Tô. Tô. Puta merda, então os problemas tá acabando. Pim, pim, pim. Aqui tá a nova voz. Essa vai com vocês. Essa vai com vocês. Deixa eu ver. É, deixa eu ver. Recentemente, cara. Fala isso, fala. Eu quero ficar chapado. Fala. Eu quero. Ai, viado. Eu quero ficar chapado. Então você vai ficar? Como? Por quê? Pois então, aqui acabam os seus problemas, amigo. Porque chegou a boa. E a Kombi mais. Pim, pim. Dá tapinha na bunda dela. Isso aí, velho. Essa é a boa. É triplamente desse lado, eu tô falando. É sério, triplamente usada. A nova Yakov Ice, mas somente agora. Os 7 primeiros ligarem em 15 minutos. Eu vou Yakov Ice, mais um copo de vidro. Mais um certificado com o primeiro Yakov Ice. Mais uma bandeirinha. Mais uma camiseta. Mais um boné. Tudo pra essa porreta. Essa é muito barato. É da boa? Essa é da boa, cara. Essa pode levar que eu garanto. Essa eu garanto. Veio da Sibéria com mão de obra escrava ainda. Essa que você vai sentir o gostinho, essa você vai chapar na hora, velho. Essa é a Kombi. Abre a porta, porra! Abre! Abre essa... Você quer ter sucesso na vida? Você quer ter um bom gosto? Então faça que nem eu. Experimentem a nova Yakov Ice. Essa é Triple Distillated. Essa eu aprovo. Meu dos deuses. Na Sibéria. Aquele puro frio da Sibéria. Yakov Ice.